Bem-vindo de volta aí. Treino é treino, jogo é jogo. Bora tentar disfarçar ao máximo. Eu nem vou pegar a argila primeiro, não. Eu vou fazer o circuito lá. Pra a máquina de fumaça. Eu tô chamando de máquina de fumaça porque não vai nem servir como lareira, nem fogueira, nem nada. Vai ser só pra sair a fumaça em cima. Que eu nunca consegui por causa da altura. Tá, vou dar uma pausazinha até o jogo carregar. Pra não ficar com muito tempo de tela parada aí. E já volto. Bem, tô de volta. Se eu descer ali, eu vou ser queimado, né? Será que o machado... Eu tô sem cama aqui, né? Não consigo descer por aqui, não, né? E nem subir pelo jeito. Será que eu pego a quina do funil? A resposta é sim, pega. Tá descida aqui, né? Tem. Deixa eu dormir. Ah, porque eu só me ligar quando aparecer um tss perto de mim. Ó, bonitinho, não dá nem pra ver nada. É só lareira, ela só acende e pronto. Essa lareira aqui é um negócio simples, mas eu não vi ela bonitinha assim. Ninguém mostrando como faz. Tinha que fazer sozinho, desenvolver sozinho. É coisa simples, pô, né? Coisa de galão, mas, pô. Também dá trabalho. Cadê, cara? Não, acho que tá pra cima de mim aqui. Eu desci por onde, hein? Eu não tô conseguindo subir de novo aqui, será? Não, não consigo passar aqui não. Ah, eu só caí aqui, ó. Eu vou ter que colocar um fumê aqui só pra servir de degrau. Já consigo subir aqui, eu acho. Ah, se fosse um pouco melhor, eu conseguiria. Eu bato um que ali? Eu bato alguma coisa, claramente. É, jumentinho, agora você não consegue ir pra lá, né? Puta, é funil, cara. Funil não tem como tirar. E esse é o meu acesso ao repositor de casca sugar ali, ó. Esse é o meu acesso. Caramba. Ah, não consigo daqui. Então vai ficar ali mesmo. Já torna seu lugar oficial de subir por dentro. Nem nada vai cair desse funil porque ele já tá cheio. Eu acho que eu posso colocar isso como primeiro bloco. Colocar logo... Não, não dá não. Não dá pelo simples fato que se acontecer alguma coisa, que abrir um espaço ali embaixo, ele vai puxar o balde de dentro do vegetor. Certo? Eu falei no outro vídeo que eu não lembrava como estava lá, e eu realmente não lembro, se eu coloquei ele direto. Não, direto não tem como, porque eu acho que eu deixei ele virado pra cima, né? Tá, calma, deixa eu lembrar que eu fiz lá. Tá, tem um lado do... Tá, sai ali. Ah, não fui pegar o observador. Puta, tem que ser com toque de seda. Putz, que eu queria cortar com um machado em vez da picareta com toque de seda. Oh, quem é burro trabalha duas vezes, tá? Não é bom ser burro, não. Normalmente eu não sou burro, não, mas agora eu me senti. Aqui é a descida. O que eu vou deixar aqui? Esse carvão. Momentaneamente vou deixar isso aqui. Esse pistão aqui também não vou precisar, não, que não usa pistão. Acho que eu não vou usar isso aqui também. Eu acredito que não. Mas eu posso usar sim, se eu quiser rebaixar o sinal. Não vou usar pistão, vou usar lâmpada, já tem duas aqui já. Eu tenho que ir atrás do observador. Observador e tocha de redstone. Aí eu apenas esqueci. Eu não tinha lugar pra pôr o item frame. Por que eu tô apertando? Ah, tem um botão aqui. O botão do Android no canto aqui que se eu deixar ele junto com o comando aqui, ele bloqueia, né? Fiquei um besta tentando movimentar o boneco, não consigo. Precisa de mais o que aqui? Repetidor, isso aqui, aquilo ali. Ah, caramba, outra fogueira, né, animal? Você enfiou a fogueira anterior na bunda, tem que ir lá pegar outra. Cara, ainda bem que eu coloquei esses 22x, cara, porque pô, enche o saco. Eu faço um trem, mas com a cabeça pensando em outro. Aí eu resolvo uma coisa e poderia me adiantar a resolver outra, mas ela tá fora da linha de raciocínio, entendeu? Fora da ordem de raciocínio. A linha de raciocínio é a mesma, mas além da linha, existe uma ordem de raciocínio. Ó, agora eu vou ver uma ordem, ó. O ejetor já tá lá, a fogueira vai em cima, tem que ter um balde de água, tá vendo? O balde de água já tava ignorando.
balde de água com água, óbvio. Tem balde aqui. Eu joguei balde fora, cara. Mas tá bom. Não, passei aqui, deixa o negócio, dei mole. Ué? Tá. Tirar um isqueiro, não precisa de tanto isqueiro assim também não. Barril, tá vendo? Por isso não vou guardar lá dentro isso. Então vai comer. Deixa lá aberto. Ai, ai, ai. Deixa esse barril aqui. Eu não vou deixar ele posto. Que é pra eu ver toda hora que ele tá ali. Bem, cheguei de novo aqui. Acho que eu subi por aqui, né? Acho que eu pego aqui nesse bloco aqui e subo aqui. Isso aí. Vou deixar lá embaixo. Nem sei se eu consigo subir aqui de volta. Vou tentar. Isso. Estou tomando esporro lá, minha filha. Fica pedindo pra cama pra dormir. Chega lá, não dorme. Fica enrolando. É outro caminho pra lareira. Meu Deus. Deixa eu acabar os esporros aqui que eu volto. Já até anoiteceu de novo. Rapaz, eu tô achando que é estranho isso, hein? Porque... Bem, é isso aqui que eu vou ter que aumentar essa lareira mesmo. É um zumbi desejando meu corpo. Sai fora, pá. Sou casado. Vou tirar os acabamentos aqui que eu vou subir com eles. Eu vou ter que aumentar a lareira, inevitavelmente. O carro deve ficar descendo pra ficar dormindo direto, bicho. Não, pelo menos agora foi. Tô gravando, bicho. Pelo menos agora foi zumbi, né? Não foi clipe. Eu vou ter que fazer o circuito ali. Deixar o máximo possível pro lado de dentro aqui e pra trás. Deixar a face de lá limpa e a face da lateral aqui também limpa. Acredito não que eu não peguei a desgrama do... Caramba. Agora qual lado que vai ficar a tocha? Do lado de cá, né? Pra sair pra cá e o negócio que apagar fica aqui. É. Pra cá. Pra cair, não, vai cair aqui. Ah, eu pulava de cima do baú mais afastado ali, não era daí que eu pulava. Acho que eu pulava daqui, ó. Isso mesmo. É... Acho que o muro vai impedir a água de escorrer ali, não vai? Eu consigo colocar outro muro ali? Consigo. Será que a água vai ficar contida aqui? Eu acho que sim. Sim, a resposta é sim. É, e aí no caso... Isso aí, isso aqui... Não, rapaz, tudo errado. Putz, tem um negócio que eu não peguei não. Eu não escutei barulho de ter pego não. Por em cima do muro, é mole. Aqui em cima. Agora sim pra cá. Isso, jumentinho. Puta merda. Caramba, cara, acho que eu vou fazer diferente, hein. Caramba, não tem ladrilho, pô. Vou preservar um pouco melhor a silhueta do... Sacou? Eu vou preservar melhor a silhueta, eu vou jogar pra trás aqui, ó. Entendeu? Essa face aqui vai estar preservada, vai estar mais estreita, essa aqui vai estar estreita, de lá vai estar estreita. Ela vai estar toda aqui pra cima. Então essa visão vai ser um pouco mais privilegiada, essa aqui um pouco menos, e a de cá, com a torre de observação ali do lado. É eu fazendo agora aqui, me dá a impressão de que vai ficar melhor se eu fizer assim. Deixa eu colocar algum baú com os itens para pegar os ladrilhos. Eu deixei em algum lugar. Algum baú com os ladrilhos.
Esqueci completamente onde eu deixei os ladrilhos. Será que foi lá no negócio do corante lá? Não, pô, foi antes de eu ir pra lá. Antes de ir pro corante, pra abrir espaço pro corante. Coloquei baú em algum lugar. Caramba, cara, eu não lembro aonde eu deixei os meus itens. Provavelmente eu deixo atravessado no meio do caminho. Que é pra eu não esquecer mesmo. Rapaz, eu tô sei lá, cara. Estranho demais. Vou catar esses dois aqui. Depois eu vejo o que eu faço com isso aqui. Vou ter que rever o vídeo lá. Pra lembrar onde é que eu deixei os trem, que eu não lembro. Como daí pra cá? Sai da... Não. A intenção é tapar deliberadamente. Então, eu vou deslocar pra trás o detector. Que aqui já é o detector em cima já. Vou deslocar o detector pra cá, ó. Caramba, é difícil, tá? Como eu gostava do meu arco, ó. Esse zumbi não ia ficar ali nem. 1, 2. Eu acho que esse aqui é o mesmo ajuste do... balde d'água. Mesmo ajuste da fogueira lá de baixo, eu acho. Certo. Isso aí. Agora eu tenho que colocar os isqueiros. Tá vendo que eu consegui 3 de distância. Ah, vai ser tranquilo colocar os isqueiros aqui. Bem, quando eu tô fazendo os outros trem, eu faço quase nada, já anoitece. Agora que eu vou esperar a noite, esse trem, essa noite, esse dia do Minecraft vai durar 1h30 de relógio. Aposto 1h30 de relógio. Vamos ver se vai dar certo isso aqui. É, deu certo, cara. Já amanheceu? Já saiu não, não tá então não. Não tá então não. Olha lá, já pegou lá embaixo, não pegou aqui ainda. Aí, agora foi. Eu acho que umzinho a mais, hein. Umzinho a mais, mas eu tô querendo puxar ele pra cá, ó. Em vez de pra lá. Eu coloquei 3, né? Tem que colocar 4 agora aqui. Não, vai fazer falta. É porque na verdade chegou aqui já. 1, 2. Putz, aqui, ó. 1, 2. 3. Ficou feio, ficou feio. Depois eu vou lá embaixo ver a parte estética. Eu tô achando que esse bloco aqui já tem que ser ladrilho já, ó. Esse bloco aqui de baixo, esse aqui já tem que ser ladrilho já. E é bom aquilo ali pra cá. É, mas se ele não vier aqui em cima, ele não vai acender não. Porque ali ele vai acender, mas acho que não vai apagar a tocha não. Será que ele apaga a tocha? Agora não precisa mais. Será que o muro passa assim na retina? Acho que não, né? Pronto, agora eu tenho uma chaminé funcional. Nossa, que merda, hein? Que michuruqueza, mas cara... É, quando você não tem mais o que fazer, você arruma um trem que sempre te incomodou, mas... Tipo, eu não sou maluco, pô. Eu só gostaria que as coisas fossem mais perfeitinhas, mas... Tá vendo como esse aqui, esse bloco pra cá, é tipo um apêndice. Virou um negócio que não precisava estar ali.
tampar isso tudo aí depois. Deixa eu dormir, ver se ele vai apagar. Aí até aumentou o barulho de fogueira com essa aqui, com a de cima. Lá de cima apagou pra ele, que é daqui. Caralho, eu coloquei na... Caramba, esqueci disso. Coloquei aqui, pronto, achou o ladrilho que tinha enfiado na bunda. Engraçado, né? Eu olhei ali agora e falei, tá aqui. É incomum, mas eu lembrei que o local que eu tinha deixado era incomum realmente. Nossa, essa base todinha aqui eu vou ter que cobrir, vou ter que virar na lareira. Aí, ó. Bloco de lareira só na lareira, pô. Aí fica a pergunta. Se eu quebrar isso aqui, a tocha acende? Acende, porque não está energizado direto. Um, dois, três, quatro. Quatro daqui. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Os quatro dali. Posso colocar esse aqui. E esse aqui. Um, dois, três, quatro. Pronto, os quatro de distância. Agora é só fazer um monte de bloco e tentar disfarçar isso aqui o máximo possível. Se bem que essa aqui pode ser já a chapeleta da... Desgrama. Não tem mais cerca. Como eu sabia que eu tinha cerca, pô, eu tinha que... Como é que eu subo? Agora eu não subo mais. Agora eu não subo mais. Ou subo. Aí. Putz, eu só precisava ir lá em cima, colocar aquele de lá. Como diria a Dora Aventureira, vamos resolvido. Pronto, a saída da chaminé é essa aí. Como eu vou tampar ela para ela ficar parecida com a chaminé, aí já é outros 500. Eu vou tampar maciço assim mesmo. Agora não vou tampar maciço não. Deixar a muretinha pra tampar bonitinho. Deixando um pouco mais. Caramba, se essa mureta passasse o sinal da redstone, hein? Putz, ia ser uma maravilha, bicho. Tirar isso aqui, ó. E colocar... Também tô dando mole, hein? Ah não, mas a água vazaria por ali. Por isso que eu, senão, eu simplesmente pegaria esse sinal daqui e abaixaria ele ali, eu colocaria nesse bloco de baixo os repetidores. E aqui em cima eu, não, mas tá bem escondidinho aqui. Dá um jeito naquilo ali. Lá de baixo tá fake, só desgrama. Vamos ver como é que tá. Ah, pô, lá em cima plumou. Lá em cima desconectou completamente o desgrama. Desconectou completamente a parte de baixo da parte de cima. Tá vendo? Mas parece que ali dentro tem uma lareira, entendeu? Parece que é alguma coisa ao redor dela. Vou colocar mais uns detalhes ali no meio. Pra... E aquele topo lá em cima, né? Apagar aquela lâmpada lá, tampar aquela greta lá. Ali, ó. Tampar essa greta aqui, ó. Não aparecer aquela lâmpada. Se der tampar ali também ou não. Tampar isso aqui, ó. Antes estava feio e não estava saindo fumaça. Agora tá feio, mas pelo menos tá saindo fumaça, o que importa. Aí o que eu vou fazer?
Dá uma rasgada naquela farm lá. Eu sempre deixo a camada de lama e a camada de argila, as duas camadas prontas lá. Eu vejo que precisa de pouco. Só que a camada de argila dá por baixo. Eu vou rasgar a camada de lama junto. Se precisar de mais argila, eu faço a camada de baixo de argila. Mas é capaz de não deixar mais pronta assim não. Satisfatório. E aí o que eu vou fazer? Lama. Lama. Tem mais lama aqui? Não, né? Eu vou deixar a camada de baixo posta. Pra virar argila. Se eu quiser depois eu coloco. Se eu precisar de mais argila eu pego aqui. Se eu precisar de lama eu faço mais. Vou colocar esse bloco de magma embaixo. Poderia ser imediato, né? Acabou? Acabou. Acho que não vou precisar de mais não, se precisar. Já tá fazendo isso aqui. Eu acho que tem uma configuração, cara, pro boneco seguir a visão da frente do carrinho, né? Pra ele curvar junto. Eu não sei se já tá disponível no normal ou só com cheat, eu não sei, cara. No normal eu não achei, cara. Eu cheguei até por muito tempo. Cadê? Não tem fumaça. O que aconteceu? Não tem fumaça. Não, pô. Ah, essa tem barulho de uma fogueira só. Putz, grila. Será que eu alterei o repetidor do... Não, parece que tá aceso aqui também. É a impressão minha. Eu sinceramente não sei se essa daqui tá acesa. Será que a chuva bloqueia a fumaça? Não, não tá acesa não. Pô, o que aconteceu? Ah, porque a tocha não tava apagada, cara. Caramba, só tá um sinal só, pô. Demônios aqui também. O eu que tá assistindo esse vídeo tá me chamando de burro na hora dessa. Pronto, agora o sinal vai direto pra lâmpada, não tem nem como titubear nessa aqui. Cara, eu acho que esse bloco aqui, eu ainda vou deixar ele. 1, 2, 3, 4. Aí. É, vai ter um gritinho do lado de fora, mas paciência. Pronto, neném. Isso aí agora sim. Isso tudo só pra isso, cara. Que idiotice, bicho. Ô, cara, se esse jogo não tivesse o papel de manter minha mente pensando, modos de raciocinar a mesma coisa de modo diferente, manter sua cabeça trabalhando nesse Minecraft, entendeu? Não é só sair a fumaça, entendeu? É o que aconteceu até você chegar nesse ponto. Mas tá aí minha lareira saindo, fumaça. É, eu não consigo. Vamos logo. Aí, ó, bora ficar mais alto mesmo com as duas fogueiras. Deixa de lá já, parou de ser fumaça já. Onde é que eu vou? Na fornalha. Ah, eu tenho que aumentar minha renderização, porque quando eu vou fazer alguma coisa na fornalha, alguma coisa assim, às vezes esse monte de pistão que eu tenho aqui, esse monte de trem que eu tenho aqui, e como é um circuito longo, né? Pega a base toda, o piso e o teto de muitos lugares, às vezes tem parte que funciona e parte que não funciona. Se eu não tiver com a renderização máxima, aí pra mim é o pior caso. Quando eu tô lá na galinha, na fábrica de galinha lá de ovo e tudo, eu. Aqui nada acontece, entendeu? Não arma, não desarma. Eu acho que não.
Mas o pior dos cenários é ela fazer negócio parcial, entendeu? Aí buga. Oh, maravilha. Que beleza, poder ter demanda pra ver isso. Os carrinhos de combustível já saindo. Oh, doideira, velho. Como eu viajo muito nas coisas e faço os trem. E meio que esqueço mais ou menos como é que eu fiz, entendeu? Toda vez que eu venho aqui eu fico olhando ali, lembro do time, lembro daqui dali. A balança aí que pesa o lado de cá vazio, o lado de lá pesado. É massa, cara. Os dois carrinhos trabalhando junto. 4 funis pra encher cada carrinho. Depois eu teria que ter mandado tirar já. Cara, tá muito quente, bicho. Caramba. Coloquei o ventilador mais ou menos para minhas pernas aqui. Pra não bater no microfone aqui, né? Ficou um barulho mais alto ainda do que já tá o ruído de fundo desse vídeo. Mas chegou uma hora que fica terrível. Acabou que eu não usei mesmo o bloco de alvo. Não, deve ter acabado aqui já, né? Já. Cara, aquilo tudo e já só foi mais rápido que eu ainda fiquei panguando ali viajando os negócios ali ainda. É muito rápido, cara. E eu vou arrumar um jeito de fazer uma coleta mais rápida. Correnteza, entendeu? Ejetou, caiu o negócio, já injeta na correnteza, sobe rapidinho aqui. Eu vou arrumar um jeito, cara. Fazer isso negócio mais rápido. Tá aí. Eu usando a fornalha aqui já arrumei mais coisa pra mim. E aí vai ser um circuito só, que dá um tique em todos, ou vai ser cada um com um circuito? Se é cada um com o seu próprio circuito, como identificar? Tem como. Eu usaria. Deixa eu ver se tem mais, eu não lembro quando eu coloquei. Eu usaria a lógica dos autocraft lá. Comparador com um item, ele já aciona o pistão, que desce com o observador de cara pro outro, que sobe com o sinal ticando individualmente. Aí é um pack de comparador, um pack de observador, 2 packs de observador, um pack de pistão com funil. Mas cara, eu tô num ponto do jogo em que. Aí. Em que não adianta eu ter farm de troca se eu não parar pra pegar muito ouro, por exemplo, pra pegar quartzo. Eu não vou minerar quartzo, cara. Nem a pau minerar quartzo. Então é só na troca lá, que dá quartzo pra caramba. Redstone, puta merda, eu tô com 3 shulkers, 2 shulkers cheias, mais uma. Então, eu não tenho com que gastar, cara. Eu tenho que fazer coisas grandes assim pra eu gastar esse tanto de trem. Senão não justifica. Senão eu vou ficar fazendo farm, fazendo as coisas todas. Até hoje, eu só vejo uso desses tijolos pra lareira, só. Só pra lareira, não vejo uso desse trem pra mais nada. Tem que vir aí dar uma olhada no estoque de lã. Deram agora de manhã, beleza. Bem, meu objetivo é dar uma mascaradazinha naquele monte de trem lá. Pra não ficar tão feio, né? Pra ficar pelo menos disfarçado um pouco. Levar uma caixa dele pra lá. Eu não vou sair fazendo muro indiscriminadamente, não. Pô, velho, eu já passando por essa novela já, pô. É só você subir no meio, encostar no canto. Ah, onde eu coloquei a caixa dele? Maravilha, que beleza, como eu gosto disso. Muito bom. Agora enfia a mão na bunda, seu filho da puta. Você não segurar porra nenhuma e ficar colocando os trem à toa. Bem, já que eu tô aqui, inevitavelmente, vou começar por aqui. Bem, ali ao sul, onde é que eu deixei as caixas dele? Deixa aqui por enquanto. Mal não vai fazer não. Pronto, 20, tá bom. Não corta redstone, isso é bom. Ficou bom, a matéria ficou bom. Aqui ficou bom.
E é assim que fala? E eu não deixava não, tá? Você aceita muita coisa, Gisele. Não tá passando por trás, passar por aqui não. Ô boneco, filha da puta, você tá o dia inteiro pulando nessa porra e agora tá fazendo isso? Ah, chunks, cara. Deixa eu reduzir de novo. Eu acho que assim tá melhor. Ah, cara, vou deixar meio abertinho assim mesmo. É, não era assim que eu ia descer não, mas já que eu desci assim, continua, não tem importância não. Ah, cara, já melhorou muito, bicho. É, não vai ser uma lareirinha padrão, né? Deixa eu me abaixar, vou pra fazer lá de baixo. Deixa eu me afastar. Pô, melhorou muito, cara. Melhorou muito. Epa, cadê minha fumaça, jogo? Cadê minha fumaça? Eu tô jogando até agora só por causa da fumaça. E cadê a fumaça, jogo? Tá errado isso aí, bicho. Ô, põe ela ali, neném. E o barulho veio junto, tá? Eu acho que de baixo também, eu acho que é regulado em quarto também. Porque veio junto o barulho. Pô, gostei, cara. Aí eu tenho a opção de subir com isso aqui, ó. Então daqui eu não vou conseguir acessar o decreto daqui, não. Deixa eu ver se eu dando a volta eu consigo. Consigo. Vou tentar descer ali com. Para aí, ficar barulho da moto. Pronto, desligou. A ideia é que mesmo que tenha os apêndices de ladrilho, ainda deu uma sensação de continuidade até embaixo, tá vendo? Vamos do lado de lá, deu. Ó, a nítida sensação de continuidade. Não parece que ela foi feita toda pra... Em cima tem um buraco ali, aquele buraco é por causa do repetidor. Caramba, cara, o buraco do repetidor. Não dá pra ser perfeito, né, cara? Será que se eu colocar um muro? Cara, eu tô achando melhor esse bloco de cacete de ladrilho, né? Que tá separado. E eu coloco... Ah, já sei. Sei que eu vou fazer ela já. Sei o que eu vou fazer aqui. Primeiro, aqui embaixo tem que ser um bloco sólido. Ah, não. Entra aí, pô. Entra aí, boneco. Tem que ser um bloco sólido para não aparecer o observador. Esse bloco aqui, ele já tem que ser de ladrilho. E o tapume daqui também de ladrilho, como se fosse tipo um braço de ladrilho encostando na lareira. Só que na prática, putz, não. Na prática ele só está escondendo. Ah, não adianta. Então um bloco abaixo, vai ter que descer. Eu consigo descer aqui e passar por lá de novo. Não, mas aqui eu acho que eu consigo colocar, ó. Ah, essa aqui é a questão, ó. Quem vai tampar ali, na verdade, ainda para aparecer um apêndice, tipo uma fixação da lareira. Desgrama. Não sei se eu consigo. Oxi. Oxi. Isso aqui não é bom não, hein? Isso aqui não é bom. Eu consegui entrar por aqui, não é bom não. O Creeper já andou ali fora tudo, pô.
Vamos, pai. Vai segurar ali, tampar você isso aqui, ó. Aí, tá vendo? Tampou tudo certinho. Se eu quiser, eu posso até fazer isso aqui, ó. Olha lá como é que tampou o buraco, tá vendo? Em vez de colocar o muro de, de tijolo, coloca o muro de ladrilho, que aí parece que é tipo um suporte na estrutura da chaminé. Cara, no geral eu gostei. O que eu faria agora é tentar tampar aqueles pistões, aquele negócio ali. Especialmente aquele pistão ali, eu tô achando ele muito exposto. Se tivesse uma laje em pé, eu colocaria a laje em pé e tamparia esse pistão aí fácil, fácil. Vou colocar um bloco aqui assim, cara. Ué. Amenizou, tá? Não achei que ficaria tão bom, não, mas deu uma amenizada. Não é um negócio de nossa senhora, que belezura. Mas alguma coisa melhorou. Na aparência de pistão e observador exposto. Gostei. Só tinha que tirar essas tochas aí, né? Tá aí. A aplicação do sistema. Agora a minha lareira tem fumaça saindo da chaminé. Coisa que não tinha. Que sempre me incomodou. Mas que eu nunca tive tão à toa quanto agora para me resolver. E foi ideia que surgiu enquanto eu estava fazendo o sistema de colorir a Shulkerbox automaticamente. Do mesmo jeito que surgiu outra ideia de fazer uma farm de corante para cada flor, para cada cor que dá para ser por flor. E o corante, que é a combinação de duas cores, vai ter duas farms, das duas cores separadas, mas que dá para um corante só. Aí, por que eu vou fazer alguma coisa assim? Eu tô pensando nisso. Eu tô adiantando coisa já, coisa para fazer. Porque aquela farm minha, ali, primeiro, que ela não quebra de tempos em tempos, ou todo dia de manhã, como ela poderia, e que dá alga pra caramba pra mim. E aí, onde é que eu vou colocar tanto bone mil? Pois é, na Ultimate Farm de corante. Um patamarzinho para cada flor, já coleta, joga no autocrafter, faz o corante, joga dentro do baú. Encheu o baú, a farm é bloqueada. E em camadas, camada, indo pra debaixo da terra. Cada camada vai ser ou subo com tudo e coloco um estoque em cima, mas ainda com as camadas, com os andares dessas farms. Um sistema de distribuição de bone mil, sei lá, por carrinho, não sei. É só o conceito que eu tô levando. Então assim, fazendo umas coisas, você pensa em outras, tá? Tem outra coisa que eu também pensei, só que eu esqueci agora. Não sei o que é não. Não sei se era isso, não sei o que era. Tá aí. Eu vou ficar. Vou sair um pouquinho. Em 3, 2, 1. E eu lembrei qual era a outra ideia que eu tive. Que é do sistema de coleta lá da super fornalha. E vai ser até a chance de eu quebrar as fornalhas da picareta e ver o quanto de XP que tem acumulado nelas. Então, valeu. É isso aí, até a próxima.